Salve, rapaziada do canal, beleza? Como é que vocês estão? Vamos lá, hoje eu vou colocar aqui um acabamento que a Ford andou fazendo que nem o rabo dela, né? O acabamento aqui da churrasqueira, grelha, seja como for. Um detalhe, né? Ela não vem com borracha. Se vocês repararem bem, o Fiesta mexicano ele vem com essa borrachinha aqui. Então comprei no Mercado Livre, R$ 26, mas o frete aí uns 30 e pouquinho que deu. Então eu vou cortar ela nessa parte da quininha aqui, ó, pra pegar em diagonal, senão ela fica reta aqui. E vou encaixar, já que ela é toda cheia de vão. Lembrando que eu vi uma Export 2019, ela tava assim também. Então isso aqui é um problema crônico. Essa peça aqui é muito, muito vagabundinha. Redução de custo, né? Então vamos lá. Mostrando aqui que é muito fácil de pôr. Eu achei que ia ter que remover vidro, tirar isso aqui. Então, a peça aqui, ela já tem, ó, um espacinho aqui. É onde eu vou forçar ela para entrar aqui, ó, no vão da grelha. Já tem por aqui. Aqui não é fácil filmar aqui colocando. Então, ele vai ficar com o acabamento bem mais bonito, certo? Aí eu vou forçar com uma tesoura, depois eu coloquei cola de silicone aqui, não adiantou. Então vamos lá, eu vou acertar a quininha dela aqui. Bora. E a diferença de um acabamento, né, pro outro, né? Então, só tô forçando, puxando um pouquinho pra cima aqui, ó, pra ele dar esse pequeno vão. E assim eu vou encaixar nela por inteira. Ó, cheio de cola que eu vou ter que tirar aqui ainda. Aqui eu já cortei já, pra me deixar no acabamento aqui escondidinho. Tô acertando aqui os pontos. Ela não fica 100%, né? Precisava de um estilete, tô fazendo na tesoura aqui. Isso aí. Vambora.